Esta mulher estava se preparando para sair em seu carro quando este cachorro se aproximou dela e começou a latir. Ela presumiu que era apenas mais um cão de rua faminto, mas quando ele rejeitou a comida que ela lhe deu, ela decidiu ignorá-lo e ir para casa. Mas o cachorro não a deixou ir e continuou latindo e a seguindo. O cachorro finalmente conseguiu chamar sua atenção fugindo com sua bolsa, e quando ela o seguiu para o outro lado do carro, ela descobriu que o cachorro estava tentando lhe dizer o tempo todo. Acontece que havia 2 filhotes debaixo do carro dela que teriam se machucado seriamente se ela tivesse ido embora. A mulher ficou muito feliz. Ela não machucou os filhotes e os levou com ela. As ações do cachorro salvaram os filhotes e encontraram um novo lar para eles. E se você ama cães, inscreva-se.